Fala galera do meu canal, beleza? Bom, hoje eu estou aqui para falar sobre as novas atualizações do Brawl Stars. Mas antes de eu falar sobre as novas atualizações, você precisa deixar o seu gostei, se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações para a gente chegar aos 265 e depois aos 270, entendeu galera? Então, se você fez tudo isso, muito obrigado. E gente, tem uma... Quando vocês forem aqui na loja, no Brawl Stars, vai ter aqui, ó, novo Brawler, Meg, Brawler, 699 gemas. E hoje a gente vai testar aqui pra ver se ela é boa. Vamos lá, galera. Aqui, ó, Star Park, entrada. Vamos lá? Ó. Wait for me. Peraí, deixa eu ver o que ela fala. Ela tem 2.200 de vida. Ela é tipo a Max. E ela tem um robôzão. Que o negócio dela recarrega, aí ela bate. O super do robôzão recarregar, aí ela bate. Ó, ela é top, hein? Então, ela foi legal. Gostei muito dela. Oxi. Parece que tá engasgada. Vamos ver aqui, ó, gente. Ó, abre a caixa de Brown para desbloquear. Meg. Meg pode lutar em sua forma normal ou numa mais avançada, pilotando seu fiel robô. O robô perde energia com o passar do tempo e tem recarga limitada. Destruí-lo devolve a Meg à sua forma visual. Entendeu, galera? E olha o que a gente vai abrir no final desse vídeo. É isso mesmo, galera, uma mega caixa, mas hoje a gente vai jogar. E tem mais uma atualização, que é esse negócio aqui, gente. Quando você clica, se você tiver algumas skins dos seus personagens, tipo, eu tenho a Shelly Bandida, se eu clicar, eu posso escolher a Shelly ou a Shelly Bandida. Mas, se eu tenho aqui do lado visual aleatório, se eu clicar em sim, vai aparecer a Shelly normal. Mas, ó, vamos jogar uma partida pra vocês verem. Tipo, vai aparecer, tipo, aí a Shelly normal ou a Shelly bandida. Ah lá, tá a Shelly normal. Mas é só a gente jogar mais algumas partidas que isso vai acontecer, entendeu, galera? Vamos. Vamos jogar aqui de Shelly? Eita. Lá vem meu amigo perdendo. Vem, vem. Tome! Não, gente! Perdi! Ah! Perdi seis. Aí, ó, gente. Agora, ó. Visual aleatório, sim. Você viu que eu tava com a Shelly? Que a Shelly é... Sem skin. Agora apareceu a Shelly bandida. Agora eu tô com a Shelly bandida. Entendeu, galera? Essa atualização foi muito legal. Mas vamos jogar aqui mais umas partidinhas. Pro vídeo não ficar longo. Não, pro vídeo não ficar tão curto. Sai! Olha que filha da mãe! Tô feitão! Opa! Tô com acessório. O que que essa acessório faz? Eu não entendi o que esse acessório faz. Vai, Frank! Utiliza seu super. Eu já sabia, gente, que ele... Ah lá vem a enxereta. Ah, mas eu vou matar essa enxereta, essa enxereta. Não! Ai, deu bem rosa. Quase que meu amigo mata. Não! Vem, vem. Ah, gente, ele é noob. Ai, gente, ele é noob. Ele só quer que eu vou pra cima dele com um pouquinho de vida. Não, tem que ser com um monte ainda. Vem, ó, tem o super. Ah, gente, esse cara é muito ruim. Então tome. Sai. Não, gente, não. Sai daqui. Não, gente, não, gente. Ah, gente, esses caras são muito folgados. Não tem terceiro? Ah, em quarto. Não vamos mais jogar de Shelly não, galera. Eu tô perdendo um monte de troféu. Vamos jogar aqui de Max. Pra quem não sabe, eu ganhei a Max do Mr. P. O Mr. P eu falei no vídeo passado. Então, agora eu ganhei. Eu comprei a Max na real na loja. E a Shelly bandida. Eu também comprei na loja. Esse mod parece que não tá tão legal assim, não.
Ó, gente, a Max, ela tem quatro negócios de atirar. A Rapid Nav Knife. Sai! Nossa, que desvio lindo! Matei! Oba! I Rapid Nav Knife. Turbo Time! Ah, eu sabia que tinha alguém ali. Não, ele vai matar! Opa, boa morte. Level up. Aí, Rapid Nav Knife, vem aqui, morte. Toma! Turn to Max. Ui, agora ficou extra. Ah, gente, esse Max é muito ruim. Mas tudo bem, ficamos em quarto. Gente, bora ver a caixa, a mega caixa? Então bora. Primeiro, gente, vamos lá no Hobby Thunder Clash, vamos dar o like. Que falam, gente, que quando você dá um like no vídeo do Hobby e apoia o PCG, isso é tipo, isso é uma transformação, que você, tipo, cai com 7 itens, 6 itens. Mas se eu cair com 7 itens, gente, eu já sei que eu vou ganhar 2 acessórios. Porque eu tenho muito acessório pra liberar. Se vir 6, gente, ele só vai vir um acessório, beleza, galera? Vamos aqui, Hobby Thunder Clash. Thunder Clash. Vamos aqui. Hobby Thunder Clash. É assim, ó. Hobby Thunder Clash. Agora, gente, a gente vai entrar no canal dele. Vai ver os vídeos. Ó. Sul-América apresenta Saúde Integral, uma nova geração. Ó, geração, gente, não tem a ver com idade, tem a ver com identidade. Com você e o jeito que você cuida. Aqui, ó, gente. Da mente, das finanças, tudo junto e conectado. Cadê o like, galera? Agora eu vou apoiar o PCG. Gente, meu amigo, se o Ronald tá assistindo esse vídeo... Não, gente... Várias pessoas podem estar assistindo. Mas se o Ronald, o meu amigo, estiver assistindo, Ronald, eu vou apoiar o PCG só pra abrir essa mega caixa. Depois eu apoio o Lucão. O Lucas Clash 1, galera. Que é o Lucão. Bora lá, galera. Agora nós vai lá. Gente, eu tô achando que não vai vir nada, beleza? Eu tô achando que não vai vir nada, tá, galera? Vamos cancelar aqui. Apoiar o PCG. PCG. Boa, tá criado. Agora vamos lá, galera. Vem 6 itens, vem 6 itens. Vem 6 itens. 6. Gente, não veio 6. Mas tudo bem, gente. Não tem problema. O que importa é que a gente ganha moeda. Eu gosto muito de moeda, gente. Pra melhorar meus bravos. Então, gente, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações. Ó, gente. Tem uma gente aqui pra comprar. Entendeu, gente? O vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like. Ô, gente, se vocês quiserem, ó. Vou dar 10 segundos pra vocês aí me adicionar como amigo, ó. Tá aqui, ó. Meu ID aqui, ó, galera. Tá aqui, ó. Sabe essa foto da Max? Embaixo aqui tem uma escrita. E é meu ID. Eu vou dar 10 segundos pra vocês escreverem. 10. 9. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Minha mãe mandou mensagem, mas ficou aparecendo. Tchau, galera. Esse foi o vídeo, tá? Tchau.